sinto-me muito, muito, muito feliz. Foi uma obra do Orçamento Participativo de há 2 anos. Foi o espaço lúdico, portanto este brinquedo que está atrás, que é um vulcão que está lindíssimo, a casinha, foi a rede do campo de jogos e foi as sombras, que estes alunos nesta escola não tinham sombras, e hoje, obra finalizada, estamos todos muito felizes. Alunos que já não estão cá tiveram esta ideia, que depois em conjunto com as pessoas, com os pais e com a Associação de Pais, envolveram-se, apresentaram o projeto à Câmara e foi de facto um envolvimento da turma dos quartos anos de há 2 anos. Precisávamos de um parque infantil. Era perigoso brincar cá, muita gente se aleijava nas pernas, por isso decidimos candidatar-nos. Juntámos votos, levámos pessoas para o Orçamento Participativo e ganhámos. A Câmara Municipal de Cascais exigiu e negociou com o Governo termos uma delegação de competências que vai ser feita a partir do dia 1 de janeiro de 2016. Faltavam nas escolas do Conselho 135 profissionais, não docentes, portanto não professores, e que nós decidimos a contratação, a custas da Câmara Municipal de Cascais, desse pessoal não docente. Desde 2011 temos feito um investimento de 16,1 milhões de euros nas nossas escolas. Este ano, mas especialmente no verão, tivemos 3,5 milhões de euros de investimento, que a maior parte deles são canalizados para as freguesias que ainda têm mais assimetrias. E é o caso de São Domingos de Rana, e é nesta senda que queremos continuar. Reforçar cada vez mais, neste caso através da escola, através da sede da cidadania, a nossa coesão social, mas também a nossa atratividade, a nossa competitividade, para que cada vez mais todos nós possamos dizer que estamos felizes.